¿Tú estás jalando el tatuir? ¿Tú estás jalando el tatuir? ¡Pare, pues! Gracias a usted.
Agora que eu vou arregaçar o resto.
Bem, essa escavadeira aqui é uma Fiat Thales 215 da Maggi. Molezinha. Aí a situação. Tá quase lá no motor. Aí escape. É isso aí. Ele até veio longe. Tudo brecho. Olha o operador lá.